Quero convidar agora uma dupla, eles que são aqui de Bom Jesus dos Perdões. É? Cadê o pessoal de Bom Jesus dos Perdões aí? Agora vai vir os violeiros de Bom Jesus dos Perdões. Quero que vocês recebam com muito carinho, uma salva de palmas. Ted Wilson e Renan! Até tem um fã clube aqui do Ted Wilson e Renan. Wilson e Renan, vai lá!